Boa tarde a todos, boa tarde, Michel Araújo, boa tarde, Lucas Calegari, aos colegas que aqui estão. Queria agradecer a presença do Fernando Pacheco aqui na sala de imprensa. O primeiro jornalista a começar é o Vinícius Toledo, do Explosão Tricolor. Por favor, Vinícius, boa tarde. Boa tarde a todos, boa tarde torcida tricolor, boa tarde Michel Araújo. Michel, queria saber de você qual é a faixa de campo que você mais gosta de atuar. Desde que você chegou, a gente já viu você atuando mais aberto pela direita e também um pouco mais centralizado vindo de trás, inclusive com uma boa chegada ofensiva através de finalizações e bons passes. Qual que é a faixa de campo que você gosta de atuar? Boa tarde, boa tarde. No lugar do campo que eu gosto mais jogar é jogando de meia, ali no lugar de gancho, no lugar do Nenê. Mas se tenho que jogar também na beirada, não desgosto muito. Eu consigo fazer bem jogando na beirada, mas no lugar que eu sinto cômodo, que eu me sinto com que posso ajudar muito, muito mais ao time é jogando aqui de meia. Agora é a vez de Gerson Júnior, da Rádio Brasil, vai fazer a pergunta ao Calegari. Boa tarde, Gerson. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Calegari. Boa tarde a todos. Calegari, você, no último final de semana, teve a chance de iniciar uma partida no time profissional do Fluminense pela primeira vez. Você tinha ficado algumas vezes no ano passado no banco de reservas. Não estou Tá ouvindo. ouvindo? Me ouve, Calegari? Agora vai, repete, por favor. Vamos lá. Então, você no último final de semana, no jogo com o Botafogo, embora tenha sido uma partida amistosa, teve a oportunidade de iniciar a partida como titular da equipe pela primeira vez. Você já tinha ficado no banco de reservas no ano passado. São duas perguntas e uma para você. A primeira, qual foi a sensação de iniciar uma partida no time titular do Fluminense, time profissional? E a segunda, com esse projeto Sub-23 que o Fluminense está implantando, você acredita que a base tricolor será mais valorizada? Boa tarde, boa tarde. Então, assim, consegui essa oportunidade de fazer minha estreia no último sábado. Foi um momento muito especial na minha carreira, com apenas 18 anos estreando pelo profissional. E acho, sim, que o Sub-23 será mais uma oportunidade para os garotos da base ter oportunidade de até manter também a forma e a integração com o profissional é muito importante também. E isso está acontecendo sempre. Agora é a vez de Álvaro Loureiro, da Focus Sports, que vai fazer a pergunta para o Michel. Pessoal, boa tarde, Michel, boa tarde, Calegari, boa tarde aos colegas mais uma vez. Michel, eu queria saber como foi o seu processo de adaptação ao Fluminense e ao Brasil, porque você chegou e logo a gente teve todo esse período de paralisação por conta da pandemia, do coronavírus, e agora retomamos o futebol. E como o seu gol no último sábado pode ajudar nesse processo de adaptação também? Muito obrigado. Boa tarde, primeiro que nada. Eu acho que a adaptação aqui foi muito rápido. Tem companheiras aqui que fizeram tudo muito mais fácil. A adaptação aqui no time, a adaptação no Rio. Eu acho que o gol contra o Botafogo foi muito importante para mim, para liberar um pouco tudo o que vinha acontecendo. E, bom, com a ajuda de meus companheiros e de todo o Fluminense, eu acho que vai dar tudo certo e que aqui na frente vai ter muito mais oportunidades e vai estar tudo bem. Agora é a vez do Douglas, do canal Flu News, que também pergunta para o Michel. Boa tarde, amigos. Boa tarde, Michel. Boa tarde também ao Calegário, o pessoal que está nos ouvindo, nos vendo. Michel, emendando até na pergunta do amigo aí, Loureiro, eu queria saber se tem algum jogador nesse elenco em que pode ter te ajudado nessa adaptação, que a gente vê que você, com o passar dos tempos, mais solto em campo. Tem algum jogador aí que te ajudou nisso? Bom, primeiramente, o Fernando Pacheco se tornou um amigo aqui dentro do time. Também Paulo Henrique Ganso
um jogador que desde o primeiro dia, falando sempre comigo, ele fala muito bem em espanhol, falando, ajudando, sempre estando à disposição minha e da minha família também. E acho que isso ajudou muito para mim ficar tranquilo aqui no Brasil. Agora é a vez do João Gurgel, Saudações Tricolores, que pergunta para o Calegari. Calegari, primeiramente, boa tarde aos colegas da imprensa, boa tarde a todo mundo que está aí ouvindo, Daniel e todo mundo. A gente viu que nos últimos anos, né, você jogando na base, você jogava muito como volante, né? Porém, coincidentemente, a sua primeira oportunidade entre os profissionais, no último final de semana contra o Botafogo, você atuou na lateral direita. Como é que foi para você jogar nessa posição que não é a sua de origem e, coincidentemente, também numa posição que hoje a gente pode ter, quem sabe futuramente, o jogador Gilberto, vem sendo muito especulado para fora do país e tal, quem sabe uma proposta aí de um clube europeu. Como é que você vê essa sua estreia na lateral direita e também essa possível venda de um companheiro de equipe até de posição do futebol exterior? Então, boa tarde. Não é nada novo eu começar ali pela lateral direita, já jogo na lateral direita há alguns anos. Sou volante de origem, mas não fui nada novo jogar ali na lateral direita. Me sinto confortável, me sinto bem jogando ali também. Em relação à venda do Gilberto, acho que isso deixa para depois. O importante é continuar trabalhando e respeitando também o companheiro de equipe. E assim que novas oportunidades surgirem, estar preparado novamente para fazer bom proveito dela. Agora é a vez do Daniel Kaiser, da Antena Esportiva, também para o Calegari. Bom, boa tarde a todos, boa tarde Calegari, Michel, todo mundo que nos acompanha. Calegari, primeiro parabéns pela estreia, né? Sabe que é um momento muito especial, né, na vida de todo jovem, então parabéns pela excelente estreia. Eu queria saber de você, a gente viu algumas diferenças, aproveitando que a gente falou do Gilberto, umas diferenças suas em relação ao Gilberto no jogo, né? O Gilberto é um cara que costuma subir muito ao ataque, apoiar bastante. A gente viu que você ficou mais lá no campo defensivo, defendendo mais. Eu queria saber de você se isso é uma característica sua, você prefere jogar mais atrás, se foi uma orientação do Odair, como é que se deu isso? Então, boa tarde e obrigado. Então, foi mais questão tática também, ali no momento, mas a minha característica maior como lateral é a marcação também, mas não me isento de subir também para o ataque, dar apoio para os atacantes e os meias. Mas no jogo ali foi... Mas ali eu também comecei um pouco nervoso ali no começo, que é normal, mas depois eu fui me soltando ali, fui chegando e graças a Deus deu tudo certo. Agora é a vez da Paula Carvalho, do Globoesporte.com, que pergunta para o Calegari também. Tudo bem, Calegari, amigos que estão aqui da imprensa também, pessoal que acompanha aqui a coletiva. Calegari, parabéns também pela estreia. E te perguntar, assim, como é que foi essa integração com os jogadores mais experientes, né? Semana passada a gente conversou com o Hudson, ele falou muito dessa transição dos jovens, elogiou muito vocês. E como é que é ter ao lado o Hudson, o Nenê, o Ganso, o Fred, enfim, como é que é essa adaptação e essa resenha aí com os jogadores mais experientes? Boa tarde. Então, são jogadores que já estão há muito tempo, né, como profissional e eles sempre procuram nos ajudar, assim, desde a semana de treinamentos, como também na concentração antes do jogo. O Hudson, o Nenê, o Ganso conversaram muito comigo, me deram muita confiança e isso comigo me fez eu me sentir mais leve dentro do jogo e mais confiante também para fazer as coisas dentro do jogo. Agora é a vez do Paulo Brito, do Netflu, que pergunta para o Michel. Funcionando aí agora? Estão conseguindo me ouvir? Alô, está me ouvindo? Sim, mas não tivemos. Opa. Mas vai lá, pode mandar. Foi. Michel, você diz que pode ajudar mais o time como meia, mas
ali na posição onde atuam o Nenê e o Ganso, o que, que você pode apresentar mais do que esses dois jogadores para garantir a titularidade ali no time do Odair Helman? São jogadores que já têm muito tempo, uma carreira muito, muito exitosa. Uno tiene que trabajar día a día, solo esperar oportunidades. Yo creo que ellos son muy posicionados, ellos juegan mucho más. Ellos son muy de andar con bola, de moverme mucho en no centro de ataque. Pero ahora no estoy teniendo oportunidades de jugar de media. Entonces, sí, esperar oportunidades, ficar tranquilo que siempre tengo que trabajar, siempre tengo que hacer las cosas bien, que siempre llega oportunidad para jugar. Agora é a vez do Caio Blois, do Portal UOL. Pergunta para o Michel. Sem áudio, Caio. Só liga aí, por favor. Boa tarde, Michel. Boa tarde aos amigos da imprensa, quem mais está acompanhando a coletiva. Michel, gostaria de saber você um pouco da sua adaptação aqui no Brasil. Quando você chegou, o Odair deixou claro que já tinha trabalhado com jogadores uruguaios e que vocês precisavam de um pouco mais de tempo para se acostumar ao ritmo de treinamentos, ao ritmo de jogos, ao ritmo do futebol brasileiro. Você já se sente totalmente adaptado ao ritmo do futebol? E você acha que a partir desse momento que você começou a ter mais minutos, fez um gol, fica mais fácil de continuar atuando em bom nível e se adaptar de vez ao futebol brasileiro? Boa tarde. O que falou o Daire é certo, o ritmo no Uruguai é muito, muito mais devagar, muito mais forçado o jogo. Aqui no Brasil é muito mais rápido, os campos são muito melhores. Eu acredito que agora sim estou adaptado 100%, com os minutos no jogo, isso vai dando continuidade e vai sendo muito melhor. E sinto que já estou muito, muito melhor para jogar muito tempo. É isso, pessoal. Agradeço a todos que participaram. Agradeço ao Michel, ao Lucas Calegari. Obrigado aí a todos pela participação. Valeu. Valeu.